Vamos para o exemplo 5. O exemplo 5, eu já estou brincando um pouco com um teste em cima do que for digitado aqui em algo. Eu estou usando uma outra expansão do shell, que é a quantidade de caracteres. Então eu tô eu tô querendo que mostrar para vocês aqui é mais a questão das expansões mesmo, tá? Ah, o que eu quero mostrar, lembra que eu falei que a forma padrão de chamar uma variável seria entre essas chaves? Pois é, e que eu podia colocar modificadores antes e depois disse, é, e um dos modificadores que a gente usou foi aquela exclamação que era para fazer a referência indireta, a indireção, né? Beleza. Um outro modificador que a gente pode colocar antes do nome da variável é esse cerquilha, que é o mesmo cerquilha. Sempre que você encontrar cerquilha significa alguma coisa ligada a número, né? Quase sempre. Né? E aqui o cerquilha é número sim. Mas número de quê? Número de caracteres na minha variável. Na variável algo. Então a gente vai fazer o teste aqui para usar o maior, o menor e o igual. Comparado com o número 10, por exemplo. Se tem mais de 10 caracteres, menos de 10 caracteres, ou é exatamente 10 caracteres? Isso já para introduzir o próximo assunto. Então vamos fazer o teste aqui do exemplo 5. Digite até 10 caracteres. 1, 2, 3. Caracteres de menos, 3. Brincadeira, né? Não pediu uma quantidade fixa, né? É, vamos botar agora 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3. Botei mais de 10 aqui agora. Ó. Caracteres de mais. 13. Tá? E agora eu vou colocar exatamente 10. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 caracteres. Exatamente 10. Então, é, o que eu quis mostrar aqui foram duas coisas. Primeiro, isso. Tá? Que é essa expansão já que a gente não já é uma revisão eu não vou fazer sistematicamente tudo eu vou mostrando aqui a expansão do, da quantidade de caracteres do, da, do conteúdo da variável né aqui eu estou usando deixa eu só aumentar né eu estou usando testes para filtrar a, as coisas é, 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 de uma forma um pouquinho diferente de antes repara que eu só tenho uma condição é EE. E, tá? Eu só estou usando o conector condicional E. E eu não estou dando uma alternativa para o caso da coisa ser falsa. Então, ou essa linha aqui vai ser executada ou não vai ser executada. Por exemplo, quando eu coloquei menor, essa linha aqui deu falso e isso foi, não foi executado. Ponto. Acabou essa linha, segue a vida. Foi menor? Foi. Legal, isso foi executado. É igual? Não. Segue a vida, porque isso aqui não vai ser executado. Está entendendo? Só essa foi executada. Então, isso é o tipo de, de condição que nos leva a pensar: vem cá, será que aqui não seria o caso da gente usar um outro tipo de estrutura condicional, não exatamente um teste? E o pessoal pergunta: será que não é melhor usar um if? Tá? Já chegando ao que todo mundo vai perguntar depois: é... sim e não. A resposta, como sempre, do Shell é depende. Depende do que? Do, primeiro, da complexidade. Né? Você não é louco de colocar 300 mil linhas aqui, onde cada uma delas é uma condição diferente, né? é... e, e executar para cada uma delas uma pá de comandos. Você não vai fazer uma coisa dessa para isso é muito melhor usar um if o if não pesa mais não não pesa nada cara é tudo comando interno tá se você fizer... e outra você vai ter que fazer teste de qualquer jeito se não for um teste é, usando o, o, o comando teste vai ser o, o teste da saída do, do resultado da execução de qualquer comando o if tem a sua finalidade assim como o teste tem a sua finalidade. A decisão sobre usar o um if ou usar o um teste vai depender de complexidade. Isso aqui é tranquilo. Você está tá substituindo tranquilamente o um if, mas não confundam. O if não testa condições, e a gente vai ver isso agora. Eu vou sair daqui e vou carregar o exemplo 6. Tá certo, eu estou usando um comando só, deixa eu até abrir aqui para vocês verem, tá? Mas o que eu quero que vocês entendam umas coisas sobre o if. Esse camarada é exatamente a mesma, faz exatamente a mesma coisa de antes, só que aqui eu estou fazendo com o IF. O IF ele não testa condições, ele vai testar a saída de comandos, assim como o EE, né, do que a gente viu aqui, do conector condicional, né, o barra-barra do condicional também. Tá? Só que ele é uma estrutura que a gente chama de comando composto, é, então ele aceita várias outras coisinhas, blocos de comandos acontecendo dentro deles, dele. Então eh, o que acontece é o if vai testar a saída do comando que você colocar aqui, qualquer comando. Se for o caso de sair com sucesso, ele vai executar este bloco. E se não der sucesso? Bom, você pode fazer opcionalmente um segundo teste também, da saída de outro comando. Ele não está testando condições. É a saída do comando que importa. E aí vai fazer elif. Seria uma alternativa para você aplicar um outro teste. Tanto no if ele é seguido de ponto e vírgula then e quanto o elif também tem que ser seguido de then. E se nenhuma, e aqui você pode colocar quantas condições você quiser depois desse primeiro elif. O fato é que é, se nenhum desses testes if eLif de, resultarem em verdadeiro. Você, vai, você pode usar ainda uma última condição, que é o caso contrário. Ou seja, o caso contrário significa, caso nada disso aqui seja verdadeiro, bom, executa isso aqui de qualquer jeito então. S else também é opcional, ele não precisa existir. Você pode simplesmente passar batido se nada der certo. Mas você pode agrupar melhor os seus comandos, usando vários deles. Aqui ó, você pode colocar vários comandos dentro de cada um desses blocos aqui. Tá joia? Se esse bloco der verdadeiro, nada disso aqui vai ser executado. Olha quanto comando, quanto economia de, de processamento. E ainda tem gente que fala que não, vamos fazer tudo aqui só com teste e tal. Não, é besteira. Se você tem uma complexidade maior, né, com certeza você vai ter um, um, um programa mais eficiente aqui. Por exemplo, boa, bola é, lsbanana.txt den é, eco ah vou colocar pequeno porque vai ficar um, um, uma linha enorme, entendeu? den é eco a, tá? repara que eu, o, o den aqui ele vem depois desse ponto e vírgula, significando na verdade que é o den e esse comando que é o comando seguinte né? é, é, o den faz parte do, do primeiro comando seguinte tá e else é eco b tá eu podia dar uma mensagem de erro aqui qualquer coisa e tal mas só para ficar curto aqui ou seja se der erro erro e ls banana txt tá que é um comando que eu estou testando é, eu quero que dê o ecb b eco b mas se se, se der sucesso ele vai executar ECO A. Vamos ver o que vai acontecer. Opa, faltou o FI. Então, FI. Que tem que fechar o bloco, né? O, o, o FI significa IF ao contrário, né? Tá? Uh, total Eu já tinha dado quebra... Exatamente, FI. Tá, a, olha aqui. O LS saiu com erro e ele imprimiu B. Eu posso esconder o erro, né? Tá, isso aí eu vou mostrar depois eu só vou fazer aqui para gente mandar a, a saída de erro tá para o limbo que é o barra dev barra nu isso é para a próxima aula tá agora é só para a gente poder limpar e não ter a mensagem de erro tá vendo ó, ó o b aqui tá e se eu fizer se eu fizer o Ls o Ls rascunho que eu sei que tem né rascunho SH, ele vai retornar A porque saiu com sucesso. Mas, se você quer um substituto para o comando if, não é o comando teste. Qual é o comando real para substituir o comando if? Qual é o comando que só vai executar uma coisa se o se anterior der sucesso? Isso! Esse é o substituto do comando if. Esses dois caras. Os conectores condicionais. Porque aquela mesma coisa aqui ó, que a gente fez, ó, a gente não fez ls banana e eco a ou eco b. Não foi isso que a gente fez com o if? Aqui, esse cara está testando o comando anterior. Então, aqui, ó. Não foi possível acessar banana e deu retorno. E eu poderia fazer inclusive o um redirecionamento aqui, ó. Que eu fiz antes. Hã? Desculpa aí, faltou barra dev. B. Certo? Se eu fizer o LS rascunho, que eu sei que existe deu a tá certo esse é o verdadeiro substituto do comando if é o são esses conectores condicionais é, é, todo mundo copia e cola Eu vou fazer uma coisa aqui para que todo usuário de Ubuntu e de Debian copiam e cola quando são estão começando a usar esses sistemas imaginam coisas totalmente diferentes mas olha só a gente não faz isso aqui sempre ó sudo apt update e sudo apt-upgrade. Não é isso? Ah, muita gente faz e não, não sabe por que está que tá usando isso. Esse camarada aqui é o um if. Se esse cara aqui der certo, você faz o outro. Se não, não faz nada. Isso aqui vai ser pulado. Não é legal? Então, o teste ele é só um comando. Ele é um comando, Esquece o que ele faz, ele é um comando. E como comando ele vai sair com sucesso ou com erro. Está entendendo? O que, que esse comando faz? Por acaso, esse comando testa expressões condicionais que podem resultar em verdadeiro ou falso internamente, dentro dele. O que acontece dentro dele não importa para o Shell. Por quê? Para o Shell só importa se ele vai sair com sucesso ou com erro.